Guiada pelo Espírito Santo, Maria Teodora Lemos Silveira, mais conhecida como Tia Lolita, dedica sua vida à evangelização. Desde muito cedo, com muito empenho, ela busca trazer Jesus vivo no meio da juventude. Olha, eu tenho contado que quando a Renovação Carismática Católica na Diocese de Franca completou 10 anos, eu sempre trabalhei com música, porque meus filhos são músicos, eu tenho 5. E nós estávamos numa reunião com 2 jovens e tive uma ideia, uma visualização de muitos jovens curtindo música. Não uma música tipo Rock in Rio, mas música com sentido de vida, de amor, de paz, de união. E aí nasceu o Raleão. E a senhora imaginou que ia criar essa dimensão toda? De jeito nenhum, nós fizemos para ser 1 ano só. Mas graças a Deus deu tão certo que estamos fazendo o 32º. Inspirada pelo Pai Eterno, ela começou seu projeto com o apoio da família. É a Tia Lolita, né, para todo mundo, né? E assim, eu sou o maior admirador dela, que é uma sonhadora, né, e muito, muito crente, muito Jesus na vida dela, durante todo o tempo que eu conheci, que eu aprendi com ela, né? Ela sempre atraiu muitos jovens, né? Sempre apoiou e coordenava grupo. Até os amigos abraçaram o projeto por entender o quanto esse trabalho seria importante. O Raleão é isso, né? O Raleão hoje ele preocupa, sim, com todas as idades, mas em especial o jovem, que é aquele realmente que precisa mais, é aquele que realmente mais necessita de Deus e que é o futuro, né, da nossa sociedade. Para eles, a simplicidade com que Tia Lolita leva tudo é o segredo para tanto sucesso e tantas pessoas convertidas. Falar da Tia Lolita é tão difícil porque, nossa, é uma pessoa tão maravilhosa. Nós aqui do Raleão temos assim um amor tão grande por ela, porque ela assim, trata a gente com muito carinho, muito amor, como se fôssemos filhos mesmos dela, né? Tanto é que ela tem, né, essa questão da Tia Lolita. E ela é realmente tia de todos e, assim, em alguns casos é nossa mãe, né? Eu, por exemplo, e a minha esposa Fernanda, e estamos no Raleão aí já há 18 anos, e a gente tem ela como uma mãe mesmo e até avó dos nossos filhos, né? E são várias as lembranças nos anos de convivência com essa grande cristã. Eu me lembro de quando nós éramos da Renovação Carismática, aí veio para o Brasil a Evangelização 2000. E eu já estava com ela, né? Ela já tinha me elegido como sua filha do coração. E aí nós tivemos a abertura do projeto Evangelização 2000, Franca ficou com o Centro Juvenil, foi aí que foi nascendo toda essa obra, e nós fomos a Brasília. E lá em Brasília, então, há mais de quase 30 anos, nós tivemos uma experiência. Pela primeira vez, ela me colocou num palco para eu falar para mais de 40 mil pessoas, e eu falava, tia, eu era jovem, muito insegura, e ela falou, filha, vai que o Espírito Santo está com você. E foi uma experiência de pregação maior, então, né? Hoje, graças a Deus, a gente faz pregação para 100 mil pessoas, não tem problema. Mas naquele momento eu vi o tanto que a Tia Lolita confiava em mim, e eu sinto que essa confiança até hoje. Acolher a vontade de Deus com alegria é dar um grande passo na fé, e foi isso que Tia Lolita fez. Criou o Raleão e hoje, com seu projeto, evangeliza milhares de pessoas, não só no Brasil, mas também fora daqui. A gente vê um monte de padre de vários países aqui, eles falam, nossa, eu não estou acreditando que isso acontece, que isso existe, né? E querem levar o Brasil para fora, o Raleão para fora do Brasil, né? E isso acontece demais, né? Uma senhora simples, que por trás de toda a fragilidade, possui uma força de se admirar. Força essa que vem de cima, de Jesus Cristo. Muita paz e muita luz para você que nos acompanha, para você que reza conosco através desse momento tão especial. É com muita alegria que eu compartilho com você, junto com a Flávia Fernanda da Silva, de Boituva, São Paulo, o testemunho de fé, de esperança, de vida que ela enviou para nós. E ela começa dizendo assim, tenho 25 anos
E há mais ou menos 4 anos, meu ginecologista disse que eu estava com o vírus do HPV. Tive que fazer tratamentos um pouco dolorosos para amenizar alguns sintomas que sempre reincidiam. Pois não existe um remédio para cura. O vírus sai do organismo sozinho, mas não existe uma previsão para que isso aconteça. Então, eu tinha que conviver com isso e com medo de que se tornasse algo pior, pois esse é um dos maiores causadores de câncer do colo do útero que existe. Comecei a acompanhar a novena dos Filhos do Pai Eterno através da minha mãe, que é devota e sempre acompanhava. Passava água benta na região do meu útero, pedindo ao Divino Pai Eterno que me curasse de todas as enfermidades. Em novembro de 2018, fiz um exame de rotina e peguei o resultado dia 24 de janeiro de 2019. O mesmo não constatou nenhuma alteração. Agradeço ao Divino Pai Eterno por toda a proteção à minha vida, de minha família e principalmente pela graça alcançada. Flávia, eu fico muito feliz em saber que você teve atitude de confiança e, acima de tudo, em saber que você reconheceu o cuidado de Deus na sua vida. E o nosso querido e amado Pai Eterno, ele é assim. Em todas as situações, ele cuida de nós. Até mesmo naquelas que nós achamos mais simples e também as impossíveis. Ele está sempre à frente, providenciando o melhor, sempre pensando em nós, sempre nos dando a graça de acreditar que nessa vida tudo tem jeito. Então que você siga a vida assim, diante da sua enfermidade, que era enfermidade, hoje já é uma cura alcançada, e diante de todas as realidades da sua vida, que você siga tendo fé, esperança, nesse querido, nesse Pai amoroso e misericordioso que está cuidando de você e de toda a sua família. E isso eu falo com você que acompanha este momento também. Siga a vida confiante. O Pai Eterno é o nosso amparo, é nossa força, cada dia. Se alimentar bem é uma preocupação da Thaís. Para não ter que comer alimentos industrializados, ela aposta em marmitas. Eu busco alimentos mais orgânicos, mais saudáveis, menos industrializados e procuro sempre preparar tudo em casa, que a gente sabe como é preparado, como é feito os ingredientes que são utilizados. E carregar o lanche mesmo para evitar comer na rua coisas muito gordurosas ou muito industrializadas. Manter uma dieta balanceada não é fácil, ainda mais quando temos tantas opções nem tão saudáveis assim. Cada pessoa necessita de uma quantidade específica de nutrientes para manter o corpo em equilíbrio. Hoje em dia a gente prega uma alimentação saudável, aquela alimentação mais natural. Então alimentos mais de feira, que perdem mais rápido, que tem data de validade menor. Então frutas, legumes, seria a maior parte da alimentação do dia da pessoa. Alimentos mais industrializados, salgados de pacote, data de validade muito longa, deve ser evitado no dia a dia da rotina. As refeições devem ser variadas, oferecendo todos os grupos de nutrientes, pois nenhum alimento sozinho é capaz de proporcionar tudo o que o organismo precisa. Falta de tempo é a maior justificativa para não se alimentar bem. Na correria do dia a dia, muita gente prefere alimentos industrializados. Um fast food se torna bastante atrativo, e é aí que está o erro. Eles falam fast food, que seria uma comida rápida, né? Mas você, por exemplo, pegar uma banana e descascar também é um fast food, né? Se a gente for pensar assim. Então, assim, deixar essas coisas de fast food, sanduíche, mais esporádico, uma vez na semana, uma vez a cada 15 dias, ser só uma refeição, não fazer isso da sua rotina. Inclua frutas e vegetais no seu dia a dia e os consuma com casca e bagaço quando possível. Um prato colorido significa uma boa variedade de alimentos e nutrientes. E não se esqueça de mastigar bem para garantir uma melhor digestão, absorção de nutrientes e saciedade. Evitar óleos, óleo de soja, óleo de canola, que tem muita química, é muito industrial. Proteínas, a gente tem proteína de fonte animal, carnes, ovos, leite, derivados e proteínas vegetais. Então, ervilha também, o arroz tem fonte de proteína, então a gente consegue dar essa equilibrada. E os carboidratos mais saudáveis seriam alimentos integrais, batata, mandioca, batata doce, um arroz poderia ser consumido em quantidade menor, pães mais integrais, uma alimentação mais equilibrada. A dica é simples: descasque mais e desembale menos.
coração do povo pulsa cada vez mais forte. Irmãos de todo o Brasil, tem um coração fraterno e se sustentam na fé do Divino Pai Eterno. Viva com fé, ser moderno. Nós somos.